Tudo certo, tudo preparado aqui na Arval, Palhaço Tchutchuco. Daqui a pouco um show do Tchutchuco aqui. Tem o pessoal da pipoca ali, o pessoal do algodão doce. A Lorena tá aqui, fala aí, Lorena. Oi, pessoal. É isso aí, daqui a pouquinho o Tchutchuco aqui para as crianças. Kids Day da Arval. Já tá todo mundo chegando aqui nesse show, pessoal. Tá impressionante. Dá uma olhada de todo mundo aí, ó. Fala, oi, pessoal. Vai começar o show. Alô, pessoal. Já tá todo mundo aí? Quem não chegou ainda, levanta a mão. Poxa, por que ele não chegou e levanta a mão? Tá maluco, hein? Vamos começar. Eu quero ouvir Tchutchuco, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Tchutchuco, cadê você? Todo mundo? Vai começar o show! Pessoal, eu encontrei hoje aqui um talento nessa empresa, Arval, né, pessoal? Arval, olha só! Olha aí! Mateus, o nome dele é Mateus, figura! Pessoal, vocês não sabem, fiz o show na Arval, foi impressionante. Tinha algumas pessoas, mas agora eu tô sozinho aqui. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Atenção, atenção.